A Lenda do Cavaleiro Verde chegou no Amazon Prime e nesse vídeo eu vou explicar algumas das mensagens do filme e como ele atua para desconstruir a tão famosa jornada do herói. Cara, eu queria muito ter visto esse filme no cinema, mas ele não foi lançado no Brasil, então só chegou agora no streaming e aí eu assisti e que obra, cara. É o tipo de filme que cresce quanto mais você pensa nele, né? E aí os simbolismos vão ganhando significados que nunca são exatamente definitivos. Pode confiar em mim quando eu digo que você não precisa entender o filme para aproveitar tudo isso, né? Todos esses estímulos que ele traz. Mas eu acho que com pequenos toques na direção certa, você consegue abrir caminho para várias interpretações que vão te deixar pensando e contemplando essa obra por muito mais tempo. E é exatamente isso que eu quero alcançar com esse vídeo, então chega mais e vamos continuar digerindo esse novo filme da produtora A24. Quando a gente pensa numa história do Rei Arthur, é muito comum imaginar algo assim heróico e épico que segue os moldes da clássica jornada do herói, aquele modelo narrativo que o Joseph Campbell identificou e que foi a base para filmes como Star Wars, Matrix ou Harry Potter. O conto original do Cavaleiro Verde, que é a fonte para esse novo filme, parece seguir exatamente esse modelo, né? Ele tem um herói corajoso que passa por uma jornada enfrentando vários desafios e acumulando vitórias até o final. Mas o diretor David Lory propõe algo totalmente diferente, ao mesmo tempo em que se mantém fiel à estrutura do conto original, que vale ressaltar, cara, é tão antigo que qualquer noção de fidelidade ao autor é uma mera ilusão, porque é muito difícil saber o quanto da história foi modificada ao longo dos anos. Assim, o diretor usa a base do conto para fazer uma desconstrução da jornada do herói e chegar na questão principal que ele quer trabalhar aqui. Calma, a gente já chega nela. O importante é entender que a narrativa heróica do Joseph Campbell está sendo quebrada aqui para questionar o valor do cavalheirismo. O cavalheirismo é aquele código de conduta que pode ser visto como a base da honra de um cavaleiro, né? É o que torna ele digno perante os olhos do Rei Arthur. Usando um olhar um pouco mais atual, a gente pode interpretar esse conceito como a tão preciosa masculinidade a ser defendida. E através de vários elementos, o filme vai questionando isso e mostrando como talvez esse conceito seja simplesmente um jeito de homens falarem de si mesmos, né, e se exaltarem ali sem pensar muito quão nocivo isso pode ser para o resto do mundo ao redor. E aí a gente chega no personagem principal do filme, que é o Sir Gawain. Tem vários jeitos de pronunciar o nome dele, né? Gawain, Garwin. O filme parece escolher esse último jeito, então é com ele que eu vou seguir. O que acontece é o seguinte: o cavaleiro invade a Távola Redonda na noite de Natal e propõe o seguinte desafio. Quem tiver coragem deve desferir um golpe nele e depois de um ano viajar para uma capela verde ao norte de Camelot e ter esse mesmo golpe retribuído em si mesmo. E o Garwin faz isso procurando uma certa aprovação do Rei Arthur, então ele decapita o Cavaleiro Verde e aí fica super intimidado quando o Cavaleiro simplesmente pega sua cabeça, levanta e fala que vai estar esperando por ele daqui a um ano na Capela Verde. E assim, um ano depois, o Garwin parte nessa jornada, meio que tentando provar sua coragem para si mesmo e para o resto do reino, e assim conseguir finalmente o título de Cavaleiro da Távola Redonda. E nessa viagem ele enfrenta cinco testes que vão provar suas virtudes como cavaleiro, né? E aí a gente tem o simbolismo das cinco pontas da estrela ao longo do filme inteiro, que simbolizam justamente essas virtudes: generosidade, cortesia, castidade, amizade e religiosidade. A diferença é que no conto original ele vence cada um desses testes, exceto por uma parte do último, e aí volta para casa depois que o Cavaleiro Verde permite que ele viva. Já no filme, o Garwin fracassa o tempo todo, então a cada desafio ele fica mais vulnerável, mais frágil e mais apegado a esse ego que a noção de cavalheirismo traz. E a gente vê não só as consequências pessoais, né, internas dessa busca pelo cavalheirismo, mas também como isso afeta o reino todo, já que todas aquelas conquistas heróicas que renderam histórias para os cavaleiros deixaram para trás um mundo completamente devastado pela guerra. Mas enfim, o fracasso do Garwin se dá em pequenas atitudes ao longo dessa jornada, que poderiam até passar despercebidas por serem muito sutis, afinal não são fracassos físicos, mas fracassos morais. Ou seja, ele falha no teste da generosidade quando se recusa a dar mais dinheiro para o garoto que indica o caminho para ele e que depois rouba ele na estrada e deixa ele amarrado para morrer.
Ele falha na cortesia quando pergunta para o fantasma da Santa Winifred se ele vai ganhar algo em troca da sua ajuda para recuperar a cabeça dela no lago. O que provoca até aquele momento onde ela não sabe nem se foi ele o cavaleiro que tinha violentado ela, né? Mostrando quão próximo Garwen tá do caráter condenável desses homens que se escondem debaixo dessa honra do cavalheirismo. Com a Senhora do Castelo, ele falha no teste da castidade. E depois com o Lorde falha no teste da amizade por não devolver o presente que tinha recebido, aquela cinta mágica de proteção, e nem contar o seu envolvimento com a esposa do Lorde. Até que ele chega na capela e aparentemente falha no teste da religiosidade, não tendo coragem de se colocar à disposição do golpe do Cavaleiro Verde. Ou seja, ele não se sacrifica como um bom devoto, um bom religioso. Nesse momento, o filme escancara a covardia do Garwen e eu vou aproveitar para ressaltar como o filme usa o amarelo para simbolizar isso. Durante a cena toda, a luz que banha a capela é de um amarelo intenso e artificial que combina perfeitamente com a atitude do Sir Garwen quando ele amarela perante o Cavaleiro Verde. Aliás, não é por acaso que a própria cor da capa do Garwen é amarelo, então, assim, por mais que ele tente manter uma pose de corajoso, o próprio filme parece debochar disso. Toda essa jornada do protagonista vai no sentido oposto ao empoderamento masculino que a jornada do herói costuma trazer. Aqui o filme parece humilhar completamente o personagem e mostrar que, assim, nem ele mesmo entende por que ele busca tanto esse cavalheirismo, já que o resultado disso é simplesmente o ego, a violência, a destruição. Então o David Lory desconstrói a jornada do herói para justamente criticar essa masculinidade tóxica, e para isso ele usa um outro elemento importantíssimo que é o tempo. A lenda do Cavaleiro Verde é também uma grande reflexão sobre a inevitabilidade do tempo. O quanto o tempo passa, mesmo que lentamente, e a gente não pode fazer nada para evitar o seu desfecho. E para ilustrar isso aqui, o diretor usa a natureza como essa força completamente incontrolável. O próprio Cavaleiro Verde é exatamente isso, né? Ele é essa entidade completamente vinculada às árvores milenares, todo enrugado pela passagem do tempo e aguardando pacientemente a chegada do homem ao seu destino final. Mesmo a cena dos gigantes parece simbolizar isso, né? A natureza como algo elemental, eternamente em movimento e com uma linguagem que a gente nunca vai conseguir compreender totalmente. E quando essa força enigmática estende a mão para tocar a humanidade, a gente recua, porque ninguém está completamente preparado para enfrentar o desconhecido. Mas o David Lory trabalha esse conceito do tempo de outras formas que também são bem interessantes, principalmente do ponto de vista cinematográfico. Primeiro que ele adora planos longos ou mesmo sequências inteiras ali onde o tempo passa super devagar, sem interferência da música ou diálogos. São simplesmente espaços vazios dentro da narrativa que, assim, permitem que a gente entre num estado quase meditativo. E essa é exatamente a intenção do diretor, já que ele diz que faz isso para que você se ausente do que está vendo e aí pense em coisas completamente aleatórias e depois traga um pouco disso de volta para o filme. Mas tem momentos também onde o plano demorado tem um propósito mais específico e o melhor exemplo para mim é nesse trecho aqui. Nessa cena, o Garwen acabou de ser saqueado pelos ladrões da estrada, que deixam ele amarrado numa árvore, e aí a câmera lentamente começa a girar no sentido horário, como se o diretor estivesse mexendo os ponteiros de um relógio para avançar o tempo. Repara principalmente no design de som aqui, onde os elementos sonoros dão pistas do que a gente vai ver antes mesmo da imagem chegar. E quando ela chega, tá ali o esqueleto do Garwen de um jeito que não é nenhuma surpresa, né? É o que a gente já estava esperando. Mas aí o diretor volta a câmera no sentido anti-horário e a gente retoma o momento presente quando o Garwen ainda estava vivo. Com esse plano sequência, o David Lory dá uma primeira pincelada nesse conceito da inevitabilidade da morte. E ele está falando isso tanto para a gente que está assistindo quanto para o personagem, já que é só quando ele contempla esse desfecho inevitável que ele decide tomar uma atitude e se esforçar para sair dali. Mas o Garwen ainda não compreendeu a mensagem completa, que seria o quanto o desfecho inevitável da morte torna fútil a busca dele pelo cavalheirismo. E ele vai entender isso só lá no final, depois de ele amarelar perante o Cavaleiro Verde. E aqui eu trago um outro elemento simbólico que tem uma importância para isso tudo. A cinta mágica de proteção que ele ganha da mãe, e aí depois perde e recupera quando a Senhora do Castelo dá de presente para ele.
O filme não deixa isso verbalmente explícito, mas dá para entender que foi a mãe dele quem orquestrou esse desafio todo, talvez como uma forma de forçar ele a largar aquela vida boêmia e se tornar um cavaleiro. Mas ela também garante um jeito de ele trapacear o desafio, dando de presente aquela cinta mágica que justamente protegeria ele do perigo. Então, nesse sentido, a cinta simboliza a incapacidade do Garwin de enfrentar a morte de peito aberto. E o apego que ele tem à vida terrena. Ela é como se fosse um cobertor de segurança que impede ele de ser verdadeiramente corajoso. E assim, quando ele amarela e foge do desafio, a gente acompanha o resto da vida dele se desmoronar, justamente porque o cavalheirismo do Garwin é falso. A honra dele foi construída com base na covardia, na trapaça e na mentira. Aliás, que sequência maravilhosa essa da vida dele passando sem diálogo nenhum, só com imagens e a trilha fenomenal do Daniel Hart, cara. É cinema raiz puro. Mas voltando, a cinta mágica, ela é uma forma de a humanidade tentar controlar algo que não pode ser controlado, ou seja, a morte. E não é à toa que ela tem esse aspecto de casca de árvore, né? Esse aspecto orgânico, já que a natureza simboliza justamente a inevitabilidade da morte. Então, quando ele decide remover a cinta, o plano detalhe que mostra isso é quase como se ele estivesse removendo uma erva daninha de dentro do seu próprio corpo. É sinistro, mas é isso mesmo. Quando ele remove esse objeto invasivo, a fragilidade do domínio dele sobre a morte cede. E com ela o cavalheirismo que tinha sido conquistado de um jeito covarde também. E aí a gente entende que ele realmente foi golpeado pelo Cavaleiro Verde, mas que o seu apego a essa vida terrena criava uma ilusão de uma vida que nunca seria completamente bem-sucedida enquanto ele não aceitasse o seu destino final. Ou então tudo isso era uma projeção mental de como a vida dele seria se ele amarelasse diante desse desafio. Dá para interpretar isso de várias formas. Mas aí a gente volta para o momento da decisão e dessa vez o Garwin decide se entregar completamente. E repara que agora a cena não tem aquela luz amarelada que simbolizava a covardia. Porque nesse instante o protagonista finalmente aceita a inevitabilidade da morte e, justamente por isso, o Cavaleiro Verde parece deixar ele viver. Claro que o David Lory mantém a ambiguidade disso tudo, mas ele parece dizer exatamente isso: a gente só pode viver plenamente quando a gente aceita o fim de tudo. É uma visão que traz sentimentos complexos e que lembra bastante o filme anterior dele, Sombras da Vida, que inclusive tem vídeo aqui no canal. Mas o importante não é tanto se você concorda ou não com isso, mas como o diretor executa essa visão no filme. E a resposta é: com um filme visualmente incrível, sensível, contemplativo, que questiona o valor do falso cavalheirismo quando a gente pensa na inevitabilidade do fim. E propõe que a única solução é se entregar a esse fim corajosamente, no sentido de encarar cada situação da vida com uma coragem verdadeira e honesta, e não para atender a uma noção pré-determinada de honra, grandeza ou legado. Muito obrigado por assistir. Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal, toca no sininho para ativar as notificações, comenta embaixo o que você achou dessa piração toda. Me segue no Instagram, porque lá eu comento as coisas que eu assisto de um jeito mais direto. E até o próximo vídeo.